Olá pessoal, meu nome é Carlinhos Cardoso, campeão Grand Chef de panificação pela Padaria 2000, consultor técnico de panificação e confeitaria. Hoje eu vim desenvolver uma receita de coxinha de especiarias. Vamos iniciar o preparo da massa da coxinha. Com a água que eu cozinhei o peito de frango, eu reservei e vou utilizar para preparar a massa. Manteiga, sal, agora é só deixar a água ferver bem para a gente adicionar a farinha. A água ferveu já, eu vou adicionar a farinha de trigo. A gente tem que mexer, cozinhar bem até soltar do fundo da panela. Pronto, a massa soltou do fundo da panela, é o ponto da massa. Depois da massa pronta, eu vou misturar um pouco na batedeira. Vou adicionar mandioquinha já cozida, tá? Um pouco de salsa e o parmesão ralado grosso. Vou iniciar o preparo da recheio de coxinha de especiarias. Eu vou refogar o alho. O alho está refogado, vou adicionar o frango desfiado. Um pouco de colorau. Adicionar uva passas. E a salsa. Agora recheio pronto, põe um pouquinho de sal e parmesão ralado grosso. Sal só um pouquinho porque o parmesão já é salgado demais. Agora é só reservar o recheio, depois que esfriar a gente monta a coxinha. Vamos iniciar a modelagem da coxinha de especiarias. O recheio está pronto, massa pronta. Ó, uma dica, ovos inteiro com um pouco de água e um pouquinho de sal. Farinha de rosca, ela está temperada, tá? Eu temperei ela com queijo parmesão, com salsinha e orégano. Então, o segredo fica com a casquinha crocante e uma casquinha bem temperada. A receita ficou uma massa boa, firme, boa de modelar. Vamos abrir ela aqui, ó. Pegar um pouco do recheio. Apertar bem para não ficar com ar dentro da coxinha.
modelando. E uma dica que vocês vão estar vendo no vídeo, que quando eu preparo a massa da coxinha, eu fiz ela diferente. Eu não adicionei na água a mandioquinha. Por quê? Eu preparando a massa só com a água, o tempero e a farinha, aí depois adicionei, depois dela a massa pronta, eu adicionei a mandioquinha cozida. Porque a mandioquinha, quando você adiciona ela depois da massa pronta, só para misturar, ela vai ficar com uns pontinhos na massa de mandioquinha e vai ficar uma aparência mais bonita e dá um sabor melhor do que você cozinhar ela direto na panela junto com a água e a farinha. Vou dar mais uma dica para vocês. Daquela coxinha não ficar com recheio só no fundo. Quando você cortar ela no meio, ela está com recheio até no bico. Você recheia ela bem, aí quando você estiver fechando ela aqui, ó, aí você vai fechando e tirando o excesso. Vai fechando, fazendo o bico e tirando o excesso. Quando ele aparecer o recheio na ponta da coxinha, é o ponto dela para você parar de modelar ela. Aí quando você, depois dela frita, que você cortar, ela vai estar com recheio até no bico. Vou passar na cobertura essa aqui, ó. Ó, mais uma dica. Tem vezes vocês passam direto no ovos, depois na farinha. Primeiro eu passo ela na farinha, que ela fica com a casca mais crocante, ó. Passo ela na farinha, depois eu passo no ovos, e depois volto para a farinha de novo. Aí fica uma casquinha mais crocante, não fica tão fina, né? Ó, deixa eu passar na farinha. Passa no ovos. Farinha de novo. Ó, você vendo a coxinha, ela com a farinha temperada, fica com a salsinha, orégano, parmesão. Depois que frita, fica excelente. Farinha de novo. Vou fritar a coxinha de especiarias agora. O óleo pré-aquecido. Vamos lá. Vou pôr mais duas. Ó, o ponto dela é esse. Bem douradinha a coxinha, ó. Casquinha crocante. Vamos tirar ela aqui. Ó, já sai do óleo sequinha. We'll be right back.